Secção, como é que correu? Contem lá como é que correu. Epá, corremos perfeitamente bem, gostámos tanto, fizemos quase mais meia volta, mas pronto, esperemos não ser penalizados, até à data estamos em primeiro lugar, não há a ver o que é que isto vai dar. Olha, diga-me uma coisa, e porquê é que ia de pisca-pisca ligado? Epá, é porque eu sou um condutor muito prudente e ia variar para a esquerda e levava o pisca ligado. Thank you.
Temos aqui uma equipa, José Barreto, Orlando Matias, Arnaud Clio, desse assunto classificado. O nosso obrigado também por virem cá, é uma equipa lá de cima também. Muito obrigado pela vossa presença. Obrigado, obrigado.